Bom, pessoal, vocês acabaram de ver aqui a nossa introdução da nossa mala solar. Essa mala aqui, ela, a Intelbras que montou essa mala, né, que fez esse projetinho. Esse projetozinho dá pra gente idealizar vários projetos, como por exemplo, levar a energia móvel para qualquer lugar, graças à tecnologia, ao nosso sistema solar off-grid, que é com baterias que armazena ali a própria energia e você consegue usar em qualquer lugar, e através também da placa solar, onde a gente consegue recarregar essa energia. Então, ou seja, a bateria seria para usar à noite ou na hora que mais precisasse, na hora que não tiver sol suficiente, você conseguiria usar um pouco mais. Dependendo da quantidade de baterias, você toca aí a casa toda, 24 horas, 30 dias por semana, por mês, quer dizer, 7 dias por semana, né? 364 dias no ano. Essa placa aqui é uma placa de 30 watts, você pode acompanhar aqui. A gente tem aqui uma plaquinha de 30 watts. Essa placa aqui, ela é suficiente para mandar carga para o nosso controlador de carga aqui, tá? Do nosso controlador de carga aqui, vai mandar para a bateria. Se a gente ver aqui, ó, a gente vai conseguir ver aqui o que está mais ou menos enviando. 34 graus aqui, mais ou menos. Deixa eu ver aqui. Esse aqui, esse controlador aqui é bem simples, então ele vai mandando automático aqui, né? Porcentagem, 0.4 ampere. Aqui a gente tem uma bateria de 7 ampere, daquelas de no break. E a gente aqui tem um inversor de 600 watts. A gente aqui também tem uma rede, né? Aqui tem uma redezinha onde a gente distribui a nossa energia aqui. Pode ligar várias coisas, carregador. Esse kit aqui, gente, é mais para... Esse kit aqui é mais para demonstração, ou seja, para mostrar o funcionamento. Não é um kit para ficar ali 24 horas ligados, né? Ou seja, mostrou ali, é de demonstração. Mas através dessa demonstração aqui é possível a gente ter ideias, né, de como botar um sistema para funcionar, de ter ideia de como que funciona o sistema fora da rede, tá? Esse kit, com esse inversorzinho aqui, a gente consegue ligar bastante coisas. Porém, a gente precisa aumentar a potência das placas, né? Ou seja, esse controlador aqui suporta até duas placas de 150 watts. Essa plaquinha aqui, ela é de 30 watts, tá? Essa placa que a gente está aqui atrás aqui. Esse inversor é de 600, então a gente consegue ligar bastante coisas, como uma televisão, consegue ligar, carregar para celular, coisas bem básicas, tá? Carregar celular, uma iluminação, a gente consegue fazer esse kit. Geladeira não, tá? Teria que ser um projeto maior, tá bom? Eu achei bem interessante essa maleta aqui. Ela... A Intelbras, no caso, a gente consegue, quem é... As empresas que são parceiras da Intelbras conseguem adquirir e com isso consegue fazer para revenda também, caso você queira para demonstração, né? Essa maleta eu adquiri lá na Linha Vix, a empresa, a distribuidora de energia solar daqui do Espírito Santo, não só de distribuidor de energia solar, mas sim de parte de eletrônica, segurança, tudo que você pensar da linha de Intelbras, que é devasta, é um... gigantesca empresa, você vai ter aqui. Então, quem é instalador, né, quem precisa comprar para revenda, para instalação, a gente consegue lá, tá ok? Fazer o cadastro. É isso aí, gente. Essa aqui é uma demonstração para vocês verem como que é bem simples a energia solar. Primeiro vem a placa para o controlador, bateria inversor, né? O inversor precisa estar ligado na bateria porque ele trabalha com 12 volts. Então ele tem que reconhecer essa tensão. A energia da placa, ela é variável, né? Uma hora está 18 volts, outra hora está 10. Então a bateria, ela é estável, ela permanece aquela tensão ali. Então por isso que o inversor precisa estar ligado sempre na bateria, porque é uma tensão estável ali. Não fica dando grandes oscilações igual a energia da placa solar, tá ok? Para vocês terem ideia aqui, ó. Eu gostei demais, é bacana a construção aqui, ó. Como que é feita, né? De MDF, parece, ó. Sistema bem simples. A maleta, eu acho que o que é mais caro aqui é a maleta, gente. O sistema solar aqui é barato. O que é mais caro aqui é a maleta. Mas eu vou falar um negócio assim, ficou estiloso, viu? Top demais, né? É isso aí. Então, enquanto a gente tá fazendo o vídeo aqui, eu vou dar uma pescada aqui, eu vou soltar um artificial aqui, mas que eu não vou pegar nada. Vou pegar aqui mais artificial. Aqui no artificial, ver se eu sei jogar aqui no artificial, né? Aqui na lagoa dessa, não jogar artificial, mano.
ali, ó. Oh, onde é que você jogar, velho? Rapaz, já pensou de primeira aqui pegar um peixe? Um tucunaré, hein? Tucunaré? Aqui nessa lagoa não vai ter tucunaré, não. Rapaz, é riscar, tá? De primeira. De primeira não foi, né? Ó. Ó. Rapaz, seria uma onda, já pensou? Não vai pegar não. Que isso, rapaz. Vem mais longe agora, ó. Se agarrar, você vai lá buscar? Vou nada. Garrou não, já chega. Você falou de garrar, não vou jogar mais não. É isso aí, gente. Bom, o negócio é isso aí, bem simples, como vocês viram, não tem mistério. Mas aqui embaixo que eu vou estar deixando o link do meu curso de energia solar, com super desconto aí, onde você vai aprender a dimensionar o sistema para sua casa, para o seu terreno, para van, motorhome. Vai estar bem aqui no link na descrição do vídeo. Valeu? Espero vocês lá. Até o próximo vídeo. Fui!